Ok, vamos lá. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
vire à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
esquerda e depois vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem.